I'm saying it. Where the beat go? Oh, ain't that something? Drums came in, you ain't see that coming. Hands on my head, can't tell me nothing. Got a taste of the fame, it'll pull my stomach. Throw back up like I don't want it. Wipe my face, clean up my vomit. OCD trying to push my buttons. I said don't touch it, now y'all done it. I can be critical, never typical. If you give a devil every syllable, I'm a criminal. It's a bit of tinha que gravar esses vídeos aí, pô. Ia pegar visu pra caramba. Você joga bem. Não caí da sala nem vi. Olha, entrou um hashtag arroba Isa. Tá no lobby. Se ele entrar, você me fala. Tá no lobby, parado. Início da rodada. No lobby. Quem? 30 de KD. 30 cravada. 530/14. Entrou no jogo. Aqui fica rápido, meu amigo. Aqui que tá rápido. A primeira vai, a segunda não vai, não. Bichão só entrou. Objetivo atingido. A peste. Não dá, meu KD vai baixar de novo. Ah, mas o seu é muito alto também, pô. Tá. Nossa, mano, entrou tudo. Nossa, quando eu ia correr. A arma dela é boa, mas se ela fosse igual lá fora, isso é um problema. Inimigo atingido. Lá fora essa porra tem 51 de dano. Tá peste. Fazendo 4x6 com 50 de dano. Olha sua mira! Inimigo atingido. Não, vamos fazer assim, ó. Quando você me ver, você deixa eu passar. Sem munição. E aí, rapaziada, boa? E aí? De boa? Tranquilo. Boa, da boca, Bruno. Todo mundo jogando? Jogando. Jogando. E aí, vê o que é de boa na loja, Novak? Mano, só um SG que compra. Qual que é? Só mesmo? Só. Aquilo que você falou. Aquilo que você falou no geral? Tem uma caixa lá e tirar. Tá muito barato. Sério? Que eu tava comprando. Sério mesmo? Peguei Andromar Sperma nela, velho. Os caras foram e tirou. Quanto tava a caixa? 180 de cash. Só que tinha como você comprar 30 unidades por 2k. Nossa! Compraram! Início da rodada! Agora se comprou, não sei. Quando eu fui comprar, os caras. Podia tirar Hortus ou Andromar Sperma nela. Pegou o quê? Eu peguei só Andromar. Qual que é essa, Andromolis? É aquele sniper que é DSR vermelho. Ah, tá. A vermelhona, né? Ixi, tem um hack. Nossa, tem um hack aqui, ô Novak. Qual? Oxe, o cara tá com a porra do morcego aí. Cheveteiro.
Ah, essa que o mano tá jogando aí? Nossa, eu, é ele mesmo, acho que ele tá aqui de robôzinho na base. Não, não é que o mano tá jogando não. Todo dia de manhã eu entrava, mas hoje eu fui arrumar uns bagulho aqui em casa aqui, tô entrando agora. Se eu soubesse, tinha comprado essa também, não vai? Você acredita quando eu fui comprar, você é de manutenção? Já tem de manutenção? Tiraram da loja. Ah, então não tá tendo mais porra nenhuma pra comprar então de boa na loja. É, só SG sim que vai estar na loja. Vou lá dar uma olhada nela. Você vê a diferença? Olha só, quando eu tô jogando com você e contra você. Ave Maria, não dá não. Caralho. Início da rodada. Bosta, tá da hora. Mas eu deu o tempo. Nossa! Que fumo! Nossa! Dentro da boca. Toma, vagabundo. Nossa! Nossa! Caralho, o pai do Neymar deu 1 milhão pra tirar o Daniel Alves da cadeira? Tá, fecha. Ah, eu vi essa reportagem aí. Não tinha entendido não. Cara estrupador do caralho lá do outro lado lá, o pessoal ainda ajuda um cara desse, mano. É, meu amigo, a vida anda, né? Então, o cara tem que jogar a bola. Início da rodada. Jogar a bola. O homem tem que dar orgulho pro Brasil, hein? Ele não joga lá em porra, né? Tá, porra. Tá, que bonito. Um filho da puta desse. Tem dinheiro, né? Os amigos ajudam aí, ó. É. Pai de Neymar se pronuncia após rumores de ajuda para Daniel Alves para fiança e deixa a prisão. A peste. Massa. 1 milhão de euros. Ai. De euros tá 5 milhões então. Já. Em euros é mais, né? Nossa. Tem que ter 40/5, velho. Quem é esse aí? Novak. Novak é monstro, cara. Poxa, tem até um coelhinho da Páscoa aqui, olha. Não tô dizendo mesmo. Eita porra! Retondara! 7 mil. Que merda, hein, velho. Eu ia querer pegar também esse Andrew Miles, mano. Rindondara. Olha o oitão. Esse é o oitão do diabo. 75. Devagar pra caralho, mano. A precisão dele é boa, mas nossa. Ah, então aqui única coisa é só SG nova mesmo. Que bosta, hein? Que cocô, hein? Nossa, ativou. Eita porra. Oh, se passar aí no túnel, estoura essas minas deles aí. Pacote Kick Shout. Permanente. Quero combo. Mas eu duvido. Que cocô, hein? Que cocô. Eu vou gastar dinheiro só pra comprar essa sniper mesmo. Já era. Ela é melhor que as normais? Ela é boa porque ela tem mais bala, né? Início da rodada. Proteção, distância, munição máxima 10. Você não tem a Glorious não, né? A SG? Quem é que tá falando? Andy. É o Avestruz. Ah, tá, Avestruz. Eu vou trocar esse nome meu. Ninguém me conhece no Discord. É, sinistro. Eu vou colocar o nome de baixo de Avestruz e deixar isso. Como é seu nick antes de Avestruz? Porque eu não lembro de ter visto Avestruz antigamente. Avestruz é de agora mesmo, pô. Mas antigamente era Bai Abusado. Joguei muito na conta do Extremes. Ave Maria, só nome sinistro. Também tinha o Chicamaro.
curtiu muito, eu joguei com, muita, com muito nick, mas deixa eu te falar. Esse um nick. Tipo... Tanquei todos os churios até agora. Aí, eu coloquei as destruir agora. Início da rodada. Salve, gurizada. Nossa, tô errando tudo. Opa. Boa. Vou baixar a essência aqui que tá foda. Como é que tá esse jogo aí, Novak? Calo, cara. Início da rodada. Cara, eu tô sem luz aqui. Putz. Desde essa madrugada, eu acho que não, velho. Mano, tá se... até, mano. Eu não ganhei uma pra esse Lombardi, velho. Tá, porra. Esse Lombardi aí, ele é estranho mesmo, hein, mano. É louco, o cara tá me matando, parece que tá... deve estar tá com a reforçada 5, não é possível, não. Reforçada 80 ele tá, filho. Nerdão. Início da rodada. Doido pra ver uma porra de um... Inimigo atingido. Entrei só pra cumprimentar aí, tem umas coisinhas novas aí, né, Novak? É. Catei minha Andromeda já hoje, cara. Bomba na área! Ô, oh, show de bola. Isso aí, galera, se voltar a luz hoje aí eu entro pra dar uma jogadinha, senão aqui só amanhã ou... Quem é o mestre que tá falando? Mestre GG. Tô sem luz desde essa madrugada, cara. Caralho. Tem Deus pra voltar. Eu também ontem tava jogando com vocês. Oxe, pensei que você ia pegar o combo. Eu tava jogando com vocês. Eu nem vi você não. Tava jogando com vocês. Tava jogando com vocês piados antes só de sniper. A minha luz acabou também. É, que foi o temporal cheio de fio caído, árvore caído na minha rua aqui e os caras não vieram nem olhando ainda. Muita coisa, né, irmão? Você é louco. Quando eu tava sem água também, mas a água pelo menos voltou. Tomar banho é frio. Lombardi. Valeu, galera. Bom jogo pra vocês valeu, aí. Valeu, TT. É. Até mais tarde. Valeu, valeu, mestre. É isso. Início da rodada. Atingido. Melhora sua mira. Início da rodada. Depois me mostra qual é essa arma que você pegou, perma ou Novak? É que, esse nome... Nossa, mano, o Lombardi não tá limpo, velho. Na moral. Igual a Orcus? Não, mas não expulsa não. Pode ser chute. É que as balas dele tá vendo muito concentrado, velho. Qual é o nick do mano? Qual é o nick do mano que você tá falando? O Lombardi. É, o Lombardi não é puro mesmo, não. Início da rodada. Tá cheia a sala aí ou tá acabando? Sétimo. Ixi, tá acabando não. Vou esperar só um aí. Qualquer coisa que quicar, né? Um aí eu entro, não tem? Lombardi aí é um fudisseiro. Você sabe quem é que é? Sabe mesmo quem é esse Lombardi aí? Não, mas o frag dele, tá 24-16. 24-16. Isso que eu tô falando, pode ser chute. É, então, às vezes pode ser cagada dele também, né? É. Ele tá com arma também, que acho que tá full, tá? Deve tá. Certeza que tá full. Que arma que é que ele tá? RX só. Ah, tá, RX é embaçado. Se for aquela do futebol lá, Deus me livre. É ela mesmo. Essa do futebol aí é doída. O Lombardi. Andromalius. E aí, Lombardi. Você é louco, essa arma eu acho muito linda, mano. Eu tenho por 7 dias, mas não quero usar, velho. Qual? Ah, Andromalius. Eu
Eu gosto de sniper assim, mano. Você atira a bala, vai onde você atirou. Não é essa que o mano tá jogando em cima não, né? Com o bagulho aberto, né? Ele tá jogando com a nessa. Não, nessa não. Você tá com ela, jogando com ela aí agora, Novak? É que por esse nome é um pouco difícil de lembrar, porque... É, então... Ela é bem lendária. Não é muita gente que tem, né, essa lá. Nem ajudei as pessoas no jogo. Ok, até me pode dizer se você tá usando aí, Novak. Nossa! Muito forte, meu amigo. Cê é louco. É, o único jeito de jogar contra o Novak é desse jeito aqui, velho. Início da rodada. Tiro certo, ver alguma coisa? O banco, não, né? Não. Só loja, mano. Início da rodada. Ai. Início da rodada. Inimigo atingido. Tomei cagada ainda. Início da rodada. Que deram, é a mesma coisa daquela verde lá? Tá bandando que deram junto com o kit aí, é a mesma coisa da verde? Não, né? Início da rodada. Eita porra. Só viu o corpo tombando. Tomei um tiro aqui que não era pra mim não, hein? Início da rodada. Era pra tu sim. Você comprou o VIP que dá esse... O VIP não, é o passe que dá essa arma aí. Primeiro passe que vem. Passe ali, velho. Nossa. Olha o pomp só pisando na mina. Ah, tá. Mas é permanente, né? Inimigo atingido. Ah, é fazendo ultra. Você vai postar aquela partida lá? Vai, né? Ah, é, essa é verdade. Eu tava achando que era outra. Você é louco, aquela que você fez. Nossa, 93 kills, velho. Eita, peste. Foi. Início da rodada. Embaixo da torre, hein, ó. Ah.
casinha. Tem dois aqui, ó, subindo pedra. Eu não gosto de falar com bomba. Dá bom, né? Início da rodada. A boneca não tá... Aqui, aqui! Olha que filho da... Mano, que isso? Você tava em cima de mim, ou... Início da rodada. Eu não. Ah, tem um corno me travando aqui nesse... Não sei se me travou. Double kills. Cuidado! Inimigo atingido. Double kill. Atingido. Tá, porra. Eita lasqueira. É louco, não dá não. Vai, vai, vai.